Hoje, o cenário de sol e mar está propício para um refúgio perfeito para quem busca restaurar a harmonia e a paz. Sentir a brisa e ouvir o som das ondas é como uma oração silenciosa que acalma a alma. Aproveite cada instante deste dia lindo para se desconectar do barulho do mundo e se conectar com a sua própria alegria. Porque o corpo precisa de pausa e a mente precisa de silêncio para voltar a sonhar. Aonde você estiver, lembre-se da imensidão que é este mundo maravilhoso, essa vida divina. Lembre-se do tamanho das bênçãos que ainda estão por vir. Respire, sinta e agradeça. Tenha uma tarde abençoada.